A paz seja convosco. Meu nome é Daniel Silveira, sou diretor do Congresso MV, Missionários Voluntários. É um encontro anual de membros da Igreja Adventista do Sétimo Dia, leigos, tá? Da qual eu sou membro regular, e eu gostaria de, nesse momento, orar convosco sobre esse assunto bem delicado. Santo Espírito, nesse momento de exortação, que eu fale com tato e firmeza com o espírito de João Batista, com o espírito de Elias, pela tua graça, em nome de Jesus Cristo. Amém. Queridos, hoje eu vim lançar uma pergunta sobre a questão de disciplina e exclusão de membros, conforme a Bíblia orienta. Abramos a Bíblia aqui em 1 Coríntios, capítulo 5. Paulo diz que está indignado porque um dos membros da igreja, lá em Corinto, fez um pecado terrível, de natureza sexual, e ele continuou membro da igreja. Porém, é aqui em 1 Coríntios 5, verso 4, ele diz: Em nome do nosso Senhor Jesus, congregados vós e meu espírito, pelo poder de nosso Senhor Jesus, seja entregue a Satanás para a destruição da carne, para que o espírito seja salvo no dia do Senhor Jesus. Não é boa a vossa jactância, não sabeis que um pouco de fermento leveda toda a massa? Expurgai o fermento velho, para que sejais massa nova, assim como sois sem fermento, porque Cristo, nossa Páscoa, foi sacrificado por vós. Tá? E aqui ele diz sobre a importância de expurgar o fermento velho, um pouco só de fermento leveda a massa, no contexto aqui de um pecado de ordem sexual dentro da igreja. O que significa entregar a Satanás para a destruição da carne? É ratificar a decisão que a pessoa já tomou de ficar do lado de Satanás, ou seja, ratificar, formalizar isso, excluindo esse fermento do meio da massa, que é a igreja, tá? O objetivo, porém, é redentivo, aqui fala, para que o espírito seja salvo no dia do Senhor Jesus, ok? Então nós vemos aqui que o objetivo é redentivo. É salvar, tá? Não somente o pecador, mas também a igreja. Salvar a igreja da credibilidade, salvar a transparência da igreja, tá? Clama em alta voz, não te detenhas. Levanta tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os seus pecados, tá? Anuncia ao meu povo, aqui diz. Então, eu te peço que, se você está assistindo esse vídeo, não compartilhe com não-adventistas. Vamos manter num círculo restrito. Esse canal do Congresso MV tem o seu público praticamente exclusivamente Adventista do Sétimo Dia. Tá? Mas você pode colaborar não compartilhando esse vídeo com não-adventistas, por favor. Para que os filisteus não ouçam e não se regozijam se há demandas e questões, assim, pecados graves dentro do povo de Israel. Também no capítulo 5 de 1 Timóteo, agora, nós lemos: Aos que pecam, repreende na presença de todos, para que também os outros tenham temor. A Igreja Adventista do Sétimo Dia tem um manual, o manual da igreja, tá? O que significa manual? É que está sempre na mão, que está sempre aqui à mão, para que a gente possa estar usando ele. Na página 59, na verdade 58, já fala sobre a disciplina. E aqui menciona um texto inspirado da senhora White, dizendo: A injustiça tem que aparecer tal como é e ser removida, para que não prolifere. Cita o caso de Acã. Acã pecou em Israel, foi em opróbrio público e foi eliminado, ele foi morto. Como nós não somos uma teocracia, a medida que a igreja toma hoje em dia é simplesmente expulsar do povo de Deus, ok? É o equivalente a matar. No caso aqui, Acã morreu apedrejado, apesar de ter confessado seu pecado. Ele falou: pequei, eu errei. A senhora White diz: Aqueles que trabalham no temor de Deus para livrar a igreja de empecilhos e corrigir erros graves, a fim de que o povo de Deus possa ver a necessidade de aborrecer o pecado. Olha só aqui os objetivos. O objetivo de o povo de Deus ver a necessidade de aborrecer o pecado e crescer em pureza, para que o nome de Deus seja glorificado. E aí, na página 64, o manual da igreja fala que, quando se trata de pecado grave, a igreja tem duas maneiras de aplicar a disciplina. Número um, por um voto de censura, e número dois, por remoção, tá? Por exclusão.
A disciplina por censura é usada quando o pecado não é tão sério, tá? O pastor Rodrigo Silva, que já não é mais pastor atualmente, há 5 anos atrás, vai completar 5 anos agora em agosto de 2019, aconteceu ali algum pecado, e não vou entrar em detalhes, porque eu não sei os detalhes também, mas o fato é que ele perdeu a sua credencial, tá? Ele perdeu a sua credencial, saíram muitos boatos por aí, pelo mundo afora. Eu, nessa época, era responsável para escolher os oradores dos cultos de oração de quarta-feira, aonde o pastor Rodrigo Silva é membro. Eu gravava aqui os testemunhos, você vê nesse canal Amiel Internacional. Nós até oramos no culto de quarta-feira por ele, tá? Eu não gosto de ficar fuçando e pesquisando o que aconteceu e, sabe, dossiês por aí, não. Mas o fato é que ele perdeu a sua credencial, foi para Andrews fazer uma pós-graduação ali, se redimiu, né, por assim dizer, voltou para Novo Tempo depois, mas não como pastor, somente como doutor, né? Mas o fato é que se aconteceu uma falha tão grave a ponto de ele perder a sua credencial, gerando assim opróbrio, né? A conta do Twitter dele saiu do ar, o programa Evidência saiu do ar por um tempo ali, causou opróbrio público, ele perdeu a sua credencial, eu me pergunto, não seria um caso para rebatismo, para exclusão e rebatismo, assim como indica 1 Coríntios 5, tá? Eu não tenho conhecimento de que isso aconteceu. Eu não sei, não me chegou a informação, mas tudo indica que não aconteceu. Agora eu gostaria de apelar para vocês, meu público, se você tem alguma informação sobre isso, tá? Infelizmente a igreja não tem tanta transparência a ponto de informar, uma nota que seja, uma nota, eu já perguntei, pastores também não conhecem que houve um rebatismo, que houve uma exclusão, tá? Tudo indica que não houve, portanto eu quero agora lançar o apelo para vocês do público, alguém sabe se houve rebatismo, você quem sabe que foi testemunha disso, não sei se foi uma exclusão e rebatismo de uma forma meio secreta, você que foi testemunha, você que escreveu a ata para publicação em algum diário oficial da igreja de forma discreta, por favor, poste aqui o seu comentário dizendo, olha aqui, realmente aconteceu, tá bom? E esse comentário então, com esse esclarecimento, eu tenho a intenção de fixar esse comentário no topo aqui, respondendo portanto essa pergunta, ok? E um caso mais recente que aconteceu foi o do Ivan Saraiva. Ele era o palestrante do programa Está Escrito, na Novo Tempo, tá? Conhecidíssimo. O ponto é, a igreja tem que ter ordem, tá? Disciplina eclesiástica tem o seu lugar, porque se isso não for aplicado, então a disciplina eclesiástica não tem nenhum lugar e o pecador pode continuar membro da igreja e aí Deus, infelizmente, nunca vai poder derramar chuva serôdia se pecados graves acontecem. Mas, Daniel, por que você escolheu justamente esses casos aqui agora? Tem tanta coisa errada na igreja, por que você escolheu esses casos assim mais visíveis, né? Olha, quando você entra numa casa cheia de escombros, uma casa velha, assim, abandonada, por onde que se começa a limpeza? É pelos pedaços maiores, pelos escombros, pelas pedras, tijolos ali jogados, depois se limpa os pedaços menores, depois finalmente se varre o pozinho, tá? Então, a reforma é minha intenção, é meu desejo, minha aspiração, que comece então de baixo para cima, de nós membros, tá? Nenhum pecado é pequeno para Deus. Porém, tanto à vista de Deus como a dos homens, existem diferentes gradações de culpa e de pecado, sim, diz o livro Caminho a Cristo. Esse vídeo, a princípio agora, esse primeiro vídeo, é somente para nos informarmos o que aconteceu, o que não aconteceu, para que possa haver clareza e transparência, tá? Eu busco fazer isso com todo tato e carinho, eu não quero ser agressivo, não quero jogar na cara, ser acusador dos irmãos, não. Mas no espírito de João Batista, eu digo, arrependei-vos, arrependamo-nos, para que o caminho do Senhor possa ser preparado. No espírito de Elias, eu busco a Deus e oro a Deus para que eu tenha cada vez mais o espírito de Elias e vocês também. Eu oro, até quando cocheareis? Se o Senhor é Deus, segui-o. Ok, vamos orar. Querido Pai que estás nos céus, nesse momento gostaríamos de interceder pela querida Igreja Adventista do Sétimo Dia. Tem misericórdia de nós, Senhor. Pecados graves têm nos separado de Ti. Começando com os anciãos e líderes e também todos nós, membros, nós temos pecado. Perdão por isso. Nós queremos
pela confissão e arrependimento, preparar o caminho para Ti, ó Rei. Venha, por favor, em breve. Nós queremos, então, preparar o caminho para que sejamos limpos, para que, assim como Israel, que não houve pecado nele quando Balaão o quis amaldiçoar, que não haja nenhum pecado em nós, Senhor. Se outros meios falharam, portanto, que possa vir a reforma no Teu povo de baixo para cima, dos membros. Senhor, é tempo já de visitar este Teu povo. Estamos aqui sob servidão na Babilônia por tantos anos, tantas décadas. Há mais de 100 anos já que Babilônia caiu, estamos aqui em servidão. Livra-nos, Senhor, do cativeiro. Tem misericórdia e dê salvação ao Teu povo. Te agradecemos em nome do Senhor Jesus. Amém.